Desenvolvimento frente, mão supinada agora, a base mão por baixo, vai encaixar mais ou menos próxima linha do ombro agora, vai jogar a barra em cima da cabeça, estende completo, na hora de descer ele vai relaxar o cotovelo um pouquinho para frente para passar da cabeça, sempre na linha do queixo, joga lá em cima de novo. A barra até na linha do queixo e sobe. Um detalhe, na hora que descer, sempre tentar segurar o cotovelo para ele não abrir para fora. Quanto mais fechado, mais ênfase no deltoide. Então, vai lá embaixo, concentrado, solta o ar e sobe. Muito bem, finalizou. Isso aí.